Vire à esquerda em rua 1. Em 300 metros, vire à esquerda em rua Fenelon Ático Leite. Vire à esquerda em rua Fenelon Ático Leite. Ali sim tem cada valeta enorme. Ali deve ser R$ 30. Em 200 metros, você chegará em Feira de Rio Doce. Pergunta pra ela se... Tem conserto. Você tem conserto. O restaurante já tá abrindo. Rio Doce, Rio Doce. Aí, ó, posso também. Você chegou ao seu destino. Vire à direita. Em seguida, vire à direita em rua Maestro Nelson Ferreira. Não. Acho que dia de domingo é mais lotado que dia de sábado, amor. Vire à direita em rua Maestro Nelson Ferreira. Em seguida, vire à direita em rua Fenelon Ático Leite. Ela vai sair. Ótimo. Vai lá, vamos fechar.